Ei, professora. Davi! Oi! Boa tarde, professora. Boa tarde. Sabe eu estiver aqui no prédio? Vem aqui! Um dia eu vou ir. É na última aula! Não, tem aula de inglês hoje. Então, penúltima. É a penúltima aula, porque tem aula com a Camila hoje. Hoje não. Você aquela professora de meu inglês. Deus, tem muita aula hoje. Inglês. Tem muita aula hoje, Jesus. É, hoje é o dia que vocês têm 5 aulas, os outros dias não. Só hoje que tem 5 aulas. Era o antigo que era só segunda que tinha 5 aulas. Esperar o pessoal entrar. Vocês tiveram aula de educação física agora? Sim! Ah, então beleza. E eu quase que morri. Ai, por quê? Tá fora de forma? Eu tive 11 segundos carregando um galão d'água. 2.000. Uai, a Ingrid tá pegando pesado, então. Foi o único que o Pesco encontrei aqui em casa. Um galão. Onde água com 2 litros d'água dentro. Jesus amado. Meu Deus. História hoje vai usar livro, né? Hoje vai usar livro. Aula agora de história e nós vamos usar livro. Eu já tô... Esperar o pessoal entrar. E já fiz todas as provas. Ah, parabéns, João. Muito bem. Já é para entregar dia 5 lá na escola. Que aí eu vou lá buscar para corrigir e já lançar a notinha de vocês. E do VG3 vai ser prova online. Ah, é. Tem a prova online, que é a provinha do Farias Brito, né? Sério? Agora vocês estão muito... Uhum. Minha mãe disse. É, a provinha na plataforma. Mas, ó, mamão com açúcar, muito fácil. Ainda mais... Não, professora, mas como que a gente vai fazer? Provinha é na tela. A gente descreve com o dedo, eu acho. Com mouse, né? Com mouse, talvez. Deixa eu minimizar aqui. Galera, eu na última aula, que foi ciências agora, eu tinha até pedido para o Nicolas me lembrar, não foi, Nicolas? Porque foi aniversário do João, e aí ontem teve reunião, foi um dia muito agitado, aula gravada, e acabou que a gente não cantou parabéns para o João. Então agora, João Pedro, que sua presença está sendo solicitada, para cantarmos parabéns para você, porque não foi seu aniversário? Uhum. Então, foi seu aniversário. Aí hoje a gente vai cantar parabéns, combinado? Vamos lá, gente. Abre o microfone. 1, 2, 3. Parabéns a você. Dessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, João. Tudo de bom para você. Você mora no meu coração. Que você seja muito feliz, tá? Tudo de bom
bom pra você. Beijão especial de todo mundo, combinado? Então tá bom. Então, gente, ó, eu não tenho aqui comigo a data de aniversário de você. Eu vou até pedir lá na escola, ver se eu consigo. Mas aí vocês vão me lembrando, entendeu? Fala assim, professora, aniversário fulano. Professora, é meu aniversário hoje. Porque às vezes, gente, pode acontecer de passar batido. Porque eu vou lembrar o nome de o aniversário de todo mundo. O meu eu já logo anuncio. O meu já vou avisando que é dia 8 de agosto, que quem esquecer, ó, ganha piaba. Entendeu? Então, aí vocês vão me lembrando, tá bom? Porque é difícil lembrar de todo mundo, ok? Então, vamos lá. Nossa aula de história é a aula de número 7. Deixa eu ver se tem mais gente entrando aqui. Bom, até agora não. Vamos lá para a aula de história, que é bem legal também. Então, vamos lá. Começando a aula de história. Ok. Aula 7 de história, 2/3/2021. Aula 7 de história, 2/3/2021. Livro! Vamos continuar aqui com o livro. Página 140 e 141. Lembrando que eu vou seguindo a página e fazendo com vocês. Mas eu coloco algumas curiosidades durante a aula que não tem no livro, ok? É porque às vezes o livro traz pouco assunto e eu gosto de falar um pouco mais. Aí eu pego e coloco lá imagens, informações que eu busco em outros livros e na internet. Então, nem tudo tá certinho no livro. Agora, o que tá no livro de vocês, a gente acompanha certinho aqui na tela. Esse ano, gente, o livro de vocês tá com a letra muito pequenininha. Então, não tá dando para pôr uma página por tela. Eu tenho que pegar a página aqui e partir no meio. Porque uma página na tela não dá para vocês lerem, tá? Porque a letra desse ano tá muito pequititita. Então, vamos lá. Vamos começar nossa aula. Começando aí a falar de espaço público e cidadania. Gente, peraí só um minutinho. Tá certo. Espaço público e cidadania. Nós falamos sobre isso já um pouquinho na aula. Deixa eu só lembrar uma coisa aqui, gente. Tá certo. Que o slide aqui está muito parecido até. Nós estudamos sobre espaço público, que é aquele que é de todo mundo, né? Como a rua, a praça, a igreja, é espaço público. Mas a gente viu que tem alguns lugares públicos que são administrados pelo governo e tem controle de entrada e saída das pessoas, não foi? Então, olha só. Os lugares públicos são administrados pelo governo e são livres e abertos a todos. Neles, as pessoas trocam experiências, aprendem atitudes de cidadania, né? Por exemplo, ajudar a manter as ruas limpas, que a gente já falou sobre isso, as praças, as áreas verdes, as praias, né? Não jogar lixo, separar o lixo reciclável, participando da vida da comunidade, isso é, a vida de todos juntos. Todos nós temos direito a utilizar os espaços públicos, mas também nós temos o dever de mantê-los limpos e conservados. Isso é importantíssimo, porque às vezes as pessoas pensam assim, ah, tá na rua mesmo, eu posso sujar. Ah, meio da praça? Ah, eu jogo um lixo no chão mesmo? Eu não tô na minha casa, né? Aí o que que acontece? Ele está prejudicando, atrapalhando um espaço que é de uso de todos. Então, se você chegar lá e encontrar tudo sujo, você vai gostar? Não vai. Então, você também não vai deixar tudo sujo para quem vai chegar, não é mesmo? Se cada um fizer a sua parte,
né? As coisas ficam no lugar, conservadas, limpas, né? As pessoas têm que ter a ideia de que nem sempre aquilo que não é diretamente da nossa propriedade, que não é meu, eu não preciso cuidar. Eu preciso cuidar sim, né? Além disso, nos lugares de convivência que muitas pessoas encontram para estudar, cuidar da saúde ou debater questões importantes sobre a comunidade, fortalecendo as relações pessoais e as práticas de cidadania. Então, por exemplo, às vezes é num espaço público que as pessoas às vezes sentam, por exemplo, num parque para poder ler, fazer a leitura de um livro, né? Ou às vezes ele está entre o espaço lá de um lugar para o outro onde ele trabalha e estuda, aí ele para lá para estudar um pouquinho, né? E ali tem um banco, tem uma mesinha, né? Aí ele senta lá para estudar. Às vezes as pessoas, por exemplo, de um bairro, precisam resolver um problema lá do bairro, eles marcam uma reunião aonde? Na praça. Por quê? Porque na pracinha do bairro todos podem encontrar para conversar a respeito da melhoria daquele bairro, certo? E por aí vamos nós. Os prédios públicos, eu já falei ontem que eu mostrei até a imagem da prefeitura e da Câmara Municipal de Belo Horizonte, né? São espaços públicos, mas ele tem limitação, isso é, ele tem um controle de quem entra e de quem sai, ok? Próximo aí na página, observe as ilustrações e complete as frases com as palavras que estão no quadro a seguir. Então, eu vou observar aqui a primeira, a segunda e a terceira imagem, certo? Aqui eu tenho escola municipal, rua e praça. Eu tenho que encaixar essa palavrinha aqui, ó, para ver aonde que ela vai caber, certo? Então, eu vou pegar aqui o meu lápis. Ok. Então, vamos lá. Alexia, responde para mim. Todos os dias, João leva Marcos e Ritinha para a... O que você acha que cabe aqui? Escola municipal, rua, praça. Porque aqui continua do bairro. O que, que a gente pode escrever? Hã? Praça. Será que é a praça? Olha lá onde é que ele está levando. Presta atenção. Ele está levando para onde? Olha aqui, ó. Ele está levando, passou por aqui, mas ele está levando para aqui, não é não? Então, é para a escola pública. Então, ele leva para a escola pública. Escola pública. Escola municipal, no caso ali, né? Escola municipal. Então, todos os dias, o João leva Marcos e Ritinha para a escola municipal do bairro. Com muito cuidado, eles atravessam a... O que, Elias? Rua. Rua? Ok. Vamos lá. A rua. Eles atravessam a rua. E caminham pela... Tananana, onde sempre encontram amigos da escola. Completa pra gente, Nicolas. Praça. Isso, parabéns, praça. Então, como é que ficou a frase? Todos os dias, João leva Marcos e Ritinha para a escola municipal do bairro. Com muito cuidado, eles atravessam a rua e caminham pela praça, onde sempre encontram amigos da escola, ok? Então, ele está falando de três lugares públicos. A rua, a praça e a escola, ok? Então, é isso. Vamos continuar aqui.
a função social da praça. Gente, será que a praça serve para quê? Para que praça, né? Não sei. Para quê? Tem tanta coisa que faz na praça, não tem? Tem muita coisa. Então, vamos ver. A função social. Isso é. Para que, que serve a praça? Para a sociedade. Para as pessoas. Um exemplo de lugar público em que as pessoas podem circular livremente são as praças. Em geral, elas se caracterizam por serem espaços amplos e sem construções. Elas são importantes para os moradores da cidade, pois proporcionam contato com áreas verdes, além de momentos de convivência e recreação, aproximando as pessoas. Ah, eu já tinha falado um pouquinho sobre isso, né? Na praça pode haver várias situações, certo? Porque na praça pode ter uma situação de esporte, uma pessoa que vai fazer caminhada, por exemplo, na praça. É uma pessoa que vai ler um livro. Um grupo que vai reunir e fazer um piquenique na praça. Tem pracinha que tem algumas feiras, né? Feiras de artesanato, feira de comida. Aqui em BH tem algumas pracinhas que tem encontro de food truck. O que, que é isso? São aqueles carros de comida, né? Cada um com uma comida diferente. Então, eles encostam assim ao redor da praça, né? E as pessoas ficam ali passeando e lanchando, né? Então, a praça ela é um lugar de convivência entre as pessoas, onde as pessoas podem sentar, conversar, as crianças gostam de correr, brincar, andar de bicicleta, andar de skate, andar de patins, né? São esses brinquedos são bons para andar na praça, porque a praça é um ambiente aberto, livre, né? Então, é um local ideal para essa prática de atividades. Mas e aqui na nossa cidade? Aqui está mostrando uma praça no município de Caçapava, em São Paulo. Olha aqui, olha. São Paulo. Aqui já está mostrando no interior de Minas Gerais. Olha, outro tipo de praça totalmente diferente, tá? Então, vamos ver as praças de BH? BH tem muitas praças, tá? Algumas são até muito conhecidas, ok? Então, eu tenho aqui as praças que eu separei, né? A Praça da Liberdade, que é uma das praças mais famosas da cidade, né? Ela, ao redor dela, tem vários prédios públicos, entendeu? Que são museus, prédios que funcionam a biblioteca pública, tá? Prédio onde tem exposição, né? Algumas exposições de artistas, seja artista plástico, seja artista cinema, roteirista. Tem muitas exposições interessantes. Então, a Praça da Liberdade, ela tem essas fontes d'água que nem sempre estão ligadas, viu, gente? Às vezes, você tem dia que passa lá, ela tá ligada, mas tem dia que não, tá? Com a dengue, então, tiveram que esvaziar essa parte de água aqui, ó, para proteger contra o mosquito da dengue. Então, aí a praça ficou sem água. Agora já tem água de novo, tá? Então, a Praça da Liberdade, as crianças andam muito de bicicleta, de patins, de skate, o pessoal passeia bastante. E lá na Praça da Liberdade, tem muita gente que diariamente, tanto na parte da manhã, quanto na parte da tarde e à noite, faz caminhada, né? Faz caminhada ao redor da praça, pratica exercício físico. Aqui eu tenho a Praça do Papa, tá? Por que que ela é chamada Praça do Papa? Inclusive, ela tem uma cruzinha aqui, tá vendo? Ó, um monumento. Essa praça é o seguinte, quando o Papa esteve visitando o Brasil, ele passou por algumas capitais. E quando ele esteve aqui em Minas Gerais, em Belo Horizonte, foi aqui nesse local que ele falou para o público, né? Que ele fez a apresentação dele. Então, ela ficou conhecida como Praça do Papa. Ela é lá no alto do Mangabeiras, né? Perto do Parque das Mangabeiras. Lá tem muita gente, no domingo principalmente, que gosta de empinar pipa, tá? Que gosta de soltar papagaio. Porque lá é bem aberto e não tem fio.
elétrico. Então, muita gente lá, inclusive, costuma ter campeonato de papagaio, de pipa, tá? É, então, aqui, ó, tá vendo os carros parados ao redor da praça? Tá vendo? Eles, as pessoas vão para lá passear, as crianças levam brinquedos, né? Levam, às vezes, alimentos para fazer lanche, piquenique, tá? E costuma ter também alguns shows, quando tava tendo show, né? De música, costuma ter alguns shows que são aqui nessa praça, ok? Uma praça, gente, que ela não parece muito praça, não. Mas chama Praça 7. Ela é lá no centro da cidade. E sabe por que ela chama Praça 7 de Setembro? Porque ela tem esse monumento aqui, ó. Que é chamado de Pirulito da Praça 7. Esse monumento que chama Pirulito da Praça 7 é o seguinte. Ele é em forma de uma espada, tá vendo? E ele é um monumento histórico com relação à independência, né? Com relação a todo o movimento histórico do nosso estado, capital e país. Então, ele foi colocado aqui, ó, no meio de, bem no centro, onde passa Avenida Amazonas com a Avenida Afonso Pena. Então, chama Praça 7 de Setembro. Fica bem no centrão de BH, ok? E eu ainda coloquei aqui para vocês como destaque a Praça Raul Soares, que é muito conhecida. Eu acho uma praça muito bonita, quando você vê ela de cima, olha, ela parece um bolo todo recortado, tá vendo? E ela tem umas plantas lá que eu acho bonitinha, aquela planta que corta e fica redondinha, parece uma bolinha. Pois é, lá é cheio daquelas plantas bolinhas, eu adoro. E aqui, ó, ela fica numa região do entorno de várias ruas. Então, aqui ao redor dela tem o trânsito, tá vendo? E aqui tem várias entradas para as principais avenidas, ó, tá vendo? Na verdade, a Praça Raul Soares está centralizada no centro de Belo Horizonte, ok? Raul Soares, por quê? Raul Soares é o nome de um ex-governador, tá? Ex-governador de Minas Gerais, chamava Raul Soares. E aí colocaram o nome dele em homenagem na praça. E a Praça da Estação, que também é outra praça grande, tá? Hoje ela foi reformada, ela tem aqui essas fontes de água, ó. Que às vezes estão ligadas e às vezes não, né? E ela chama Praça da Estação porque aqui, ó, é o prédio da estação ferroviária, tá? Muito antigamente era onde se tomava bonde, né? Pegava o trem de ferro. Hoje, atualmente, ainda tem, mas com menos frequência, já não é tanto. E ela é uma praça muito aberta, muito grande, bem no centro de BH. Então, muitos eventos, como comício político, a visita de alguma pessoa ilustre na cidade, show de músicas, né? Época de carnaval. É um lugar onde normalmente tem eventos, né? De música, de show, de dança, de apresentações, tá? Porque ela é bem grande e ela é bem no centro de Belo Horizonte. Então, é uma praça também muito conhecida. Então, eu destaquei, gente, algumas praças. Mas, BH tem muito mais praça do que isso. Principalmente nos bairros. Normalmente no bairro sempre tem uma pracinha, né? Que é a pracinha do bairro. Ela é mais conhecida pelos habitantes dali, pelas pessoas que moram na região, ok? Essas outras mais centrais, né? São mais conhecidas da população. Mas tem aquelas praças menores e que hoje o governo, né? Tem investido, né? Em função da saúde. Ele tem investido naqueles materiais, naqueles aparelhos de ginástica, que são laranja e azul marinho. Eles colocam nas principais praças esses brinquedos, parece brinquedos, mas são aparelhos de ginástica, né? De exercício físico. Eles colocam nesses pontos estratégicos, principalmente nas praças, para que a população possa exercitar o físico, possa exercitar e cuidar da saúde. Então, alguns pontos da cidade onde é de caminhada, que as pessoas gostam de fazer caminhada, ou então, principalmente as praças, eles colocaram, né? Já tem muitas que têm, esses aparelhos de ginástica,
que são colocados pelo governo e é público, né? Qualquer pessoa pode usar, qualquer pessoa pode utilizar. Qual que é o objetivo do governo? Incentivar as pessoas a fazer exercício físico, né? A cuidar da saúde. Ou esse pedaço agora? Vamos lá. Leia o texto e responda as seguintes questões. O texto fala a preguiça da praça. Domingo é um dia especial. O movimento é grande por causa da missa. Quase todos os Silvas tiram suas roupas domingueiras do armário. Domingo à tarde, depois das 3, a praça ferve. Tem Silva cochilando, tá vendo aquele banco? Isso, aquele mergulhado na sombra da paineira? E disputadíssimo. Tem jovens Silvas namorando, gulosos Silvinhas e seus avós. Tem um pouco de tudo. É muito barulho, é zum, zum, zum terrível. Esse texto, gente, ele não está completo aqui. Eu já contei para vocês quando tem no texto essas reticências aqui, ó. Tá? Quando tem essas reticências, quer dizer que o texto é maior. Então, por exemplo, ele colocou o início do texto e colocou reticências. Depois ele pôs mais um pedaço e sempre usando reticências, tá vendo? Então, ele quer dizer o seguinte, ele quis só mostrar uma ideia, né, do texto. O texto, ele é maior do que isso, né? Ele é um texto de João de Nicola, que tem o título A Preguiça da Praça. Ele é de São Paulo, Editora Moderna, do ano de 1993, ok? Então, para você ver que ele é grande, ele é da página 14 a 16, então ele é um texto grande, certo? Mas aqui ele pegou só um pedacinho, tá? E aí quando ele fala, domingo é dia de especial, por causa da grande movimento por causa da missa. Todos os Silvas. O que será que ele quer dizer com esse todos os Silvas? Né? Todos os Silvas tiram suas roupas domingueiras. Domingueiras é porque são de usar domingo, né? Do armário. Então, olha só, o que será que ele quer dizer com isso? Davi Assaf. O que você acha que ele quer dizer com esses Silvas aqui? Vamos pensar. Porque não tem um sobrenome comum na nossa sociedade que é Silva? Ah, fulano chama José da Silva, João da Silva, Maria da Silva. Silva é um sobrenome muito comum no Brasil, certo? Então, quando ele fala todos os Silvas, ele está querendo dizer todas as pessoas, ou a maioria das pessoas. Então, todas as pessoas tiram suas roupas domingueiras do armário, isso é, as roupas de passear domingo, né? Aquela roupa mais bonitinha, né? Que você coloca na hora de sair para dar um rolê. Então, aquela roupa fica lá, aquela roupa não é de brincar na terra, nada disso. Aquela roupa lá é de passear, não é isso? Então, ele pergunta aqui, ó, a qual espaço público o texto se refere? Qual espaço? Gente, logo no título ele já está contando pra gente. Davi, qual que é esse espaço público? Olha o título. A praça. A praça, que é o que a gente está falando aqui, não é isso? Ele se refere à praça. Por quê? Porque a praça, ele está contando lá que todo mundo veste a sua roupa de sair para passear, né? Vai para a praça. Uns cochilam, outros estão brincando, outros estão comendo. Cada um está fazendo uma coisa. Disputadíssimo. O que, que é isso? É um lugar disputado, um lugar que todo mundo está querendo ir, certo? Então, de acordo com o texto, o que, que acontece aos domingos neste espaço? Então, olha só. Aqui ele está falando. Deixa eu só fechar aqui um pouquinho. Ele fala aqui, por exemplo, voltar, ok. Ele fala aqui, por exemplo,
A praça ferve, quer dizer o quê? Que ela fica cheia de gente, certo? E aí, olha só, tem gente cochilando, né? Tem gente também na sombra da paineira, sentado lá, pegando a sombrinha, né? Um dia de sol. Tem jovens que estão namorando, pessoas gulosos, silvinhas, isso é, estão comendo. Então, ele fala que tem um pouco de tudo e que tem muito barulho. Gente, normalmente na praça tem muito barulho. Criança correndo, brincando, gritando, barulho de skate, barulho de bicicleta, barulho de buzina, barulho de gente conversando, gente gritando, gente rindo. É realmente um zum, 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 não é? Então, olha só, de acordo com o texto, o que, que acontece aos domingos neste espaço? Neste espaço, as pessoas... A praça, vamos lá. A praça. Primeiro ela fica o quê? Cheia, né? A praça fica cheia, né? A praça fica cheia. É, vírgula. Alguns. Opa. Alguns cochilando. Ele coloca lá, cochilando. Outros namorando, vai para lá namorar, né? Dá uma voltinha na praça. Outros namorando, que mais? Tem até gente comendo, porque ele fala aqui, ó, guloso silvinhas. É quando o ó tá comendo, né? Então, a praça fica cheia, alguns cochilando, outros namorando e alguns comendo. Não, vamos pôr brincando, né? Melhor? Alguns brincando, eu acho. Brincando, certo? Bom, a praça, então, fica cheia. Alguns cochilando, outros namorando e alguns brincando, certo? Tem um pouco de tudo que ele coloca, né? Olha lá, tem um pouco de tudo. É muito barulho, é um zum, zum, zum terrível, ok? Então, aí ele colocou isso aí pra gente, sobre a preguiça na praça. Ele quis trazer uma ilustração com esse texto, né? Ele quis mostrar com esse texto que... O pessoal vai para a praça para fazer diversas coisas diferentes, ok? Vou dar um tempinho, porque eu tô vendo que tem gente copiando. E aí nós vamos lá para a nossa tela para ver quem tem alguma dúvida, algum comentário, alguma coisa para ser colocada. Deixa eu ver por aqui, já tem algumas mãozinhas que eu quero ouvir, então vamos lá. Pronto, gente? Deixa eu esperar mais um minutinho, porque ali a frase ficou grande. Mesmo porque tá na escola web, como sempre eu digo, não tem perigo de perder. Ok? Certinho aí? Então, vamos lá. Gente! Bernardo, pode falar, amor. Professora, que eu cheguei atrasado, eu só cheguei vendo é a praça. Mas aquelas fotos, só pra saber, aquelas fotos que você tava mostrando de outras praças, tipo a Praça do Papa... E praças de Belo Horizonte, não tá no livro, eu só coloquei pra ilustrar, tá bom? Obrigada. Você viu as páginas? Vi. Beleza. Vamos lá. Isaac, fala para nós. Professora, eu e minha avó já estivemos na Praça 7. Eu não sei, porque eu não me lembro. Lá no centro da cidade, não é? Muito movimento, carro passando para todo lado.
Não é nem um pouco tranquilo por lá, não é mesmo, Isaac? Sim. Confusão total aquele lugar. Alexia, fala que você levantou a mãozinha. Professora, eu ainda não terminei. Só falta duas ou uma palavra. Da última resposta, amor? Que eu coloquei aqui porque o tempo tá apertado. Eu coloquei que a praça fica cheia. Alguns cochilam, outros namoram e outros brincam. Ana Luísa Abreu. Oi, Ana Luísa. Professora, eu já fui em várias praças com minha mãe. Aqui em BH tem muita praça para passear, não tem? Andar de bicicleta, não é? Dá para fazer um monte de coisa legal. Eu também gosto. Vamos lá, Luca. Diga, meu amigo Luca. Ô, professora, eu já fui lá na Praça do Papa, ela é muito grande, a polícia tava lá, prendeu os caras, a polícia também. É, lá na Praça do Papa é muito grande, todas as praças têm policiamento, gente, tá? A polícia fica tomando conta. Por quê? Porque pode acontecer alguma coisa errada e ela tá lá para garantir a segurança das pessoas, né? Pode acontecer algo errado, ok? Julinha, vou puxar suas orelhas, Júlia. Sabe por quê? Que a senhorita tá entrando atrasada na aula, tá me dando bolo, não aparece, some, né? Você tá folgada, menina, deixa eu ser comigo. Bernardo, fala. É, aqui é rápido, é. Ô, professor, em vez de eu colocar brincando, eu coloquei comendo mesmo, tá? Sem problemas, tá? Gente, a resposta, ela estando certa, às vezes ela pode ter alguma diferencinha, né? Mas se tá lá no texto, né? O importante é que você entendeu o sentido para poder falar, ok? Isso é que é importante. Então, vamos lá. Ana Luísa Abreu levantou a mão de novo. Oi, Ana. Oi. É... A aula vai estar gravada? Com certeza, a aula está gravada lá na Escola Web. Assim que terminar aqui, eu vou colocar todas lá no portal agorinha. Daqui uma meia hora, 40 minutos, porque demora para salvar no YouTube. Daqui uma meia hora, 40 minutos, estão todas lá na Escola Web já. Ok? Professora, a aula já está acabando? Já está acabando. Estamos com 38,44. Tá assim, nos finalmente dos finalmente, ok? E eu espero vocês amanhã, quarta-feira. Amanhã temos 4 aulas juntos, tá? Vamos passar a tarde juntos. E amanhã nós vamos estar aqui com aula de português, matemática, ética e geografia. Amanhã é a primeira aula de geografia com livro. Então amanhã eu espero vocês, ok? Um beijo grande na bochecha de cada um. João, muitas felicidades e parabéns de novo, tá? Um beijo especial e até amanhã. Combinado? Belezão? Então tá, joia.